Boa noite, amigos e amigas que acompanham Contabilidade TV, tudo bem com vocês? Bom, eu vou fazer um videozinho rápido aqui, ser bem objetivo, já tá mostrando que já saiu aí o gabarito, né? O gabarito preliminar do primeiro exame de suficiência de 2015, seja da prova de técnico, seja da prova aí de bacharel. Imagino que todos já devem estar sabendo, porque tá todo mundo muito ansioso aí, olhando o site da FBC, né? www.fbc.org.br, Fundação Brasileira de Contabilidade. Basta clicar nesse link aqui, né? fbc.org.br, já logo na primeira página está lá bem grande, comunicado, divulgados os gabaritos preliminares do exame de suficiência. Confira aqui, bacharel em ciências contábeis, técnico em contabilidade. Então, esse é o grande momento esperado aí, para saber se você passou ou não passou. E também, lembrando que isso aqui é um gabarito preliminar, não é definitivo, então cabe recurso em algumas questões. Provavelmente, agora que vai começar a fase aí de reclamar, entrar com recurso e derrubar umas questões que foram mal elaboradas, não é mesmo? Então, tem aqui, né, confira aqui os gabaritos das provas de bacharel em ciências contábeis, já cliquei aqui, e técnico em contabilidade. Eles falam também que os recursos com a divulgação dos gabaritos no dia 25/3/2015, no caso é agora, né, hoje, será admitido o recurso conforme edital no período das 10 horas do primeiro dia útil até as 18 horas do segundo dia útil, após a divulgação dos gabaritos preliminares. Então a gente tem aí um prazo curtíssimo para estar elaborando os recursos e estar entrando com os recursos. Eu já fiz um vídeo aqui no Contabilidade TV, ensinando como que entra com os recursos. Eu vou estar deixando o link para vocês poderem estar dando uma olhada e, se for o caso, entrar com o recurso, porque o prazo é curto, como diz aqui. Vamos ver aqui, então, o gabarito preliminar é de bacharel em ciências contábeis, né? Primeiro exame de suficiência 2015, gabarito de bacharel. Eu vou pedir para vocês pausarem o vídeo, se você for bacharel. Pausa o vídeo aqui nessa tela e dá uma conferida aí, né, para ver se você atingiu no mínimo as 25 questões. Se foi o caso de acertou no mínimo 25, daí você só sai comemorando e vai festar, porque você conseguiu passar no exame de suficiência. Se você não conseguiu, ficou por uma, por duas, até por três aí, cabe você estar olhando a prova para ver se não cabe recurso. Então pause o vídeo, em seguida eu vou estar mostrando o de técnico. E aí, pessoal, pausar o vídeo, beleza? Vamos ver agora o gabarito de técnico. Como vocês podem ver aqui, gabarito oficial, primeiro exame de suficiência 2015, para técnico. Novamente, vou pedir para vocês pausarem o vídeo e seguir o mesmo procedimento aí, né? O mesmo procedimento. Pause o vídeo e confira se você atingiu no mínimo 50%. Se não foi o caso, dá uma olhada na prova que já está disponível aqui no site e com certeza você tem um caderno em mãos para ver se não cabe recurso em alguma questão. Então é isso. Aqui está o gabarito da categoria técnico. Lembrando que é o preliminar, não é o definitivo. Geralmente, pouca coisa muda do preliminar para o definitivo. Mas sempre tem umas questões anuladas aí que cabe recurso. E é isso. Eu vou desejar uns parabéns para quem já passou. Quem não passou, começa a fase aí de reclamar para entrar com recurso. Belezinha? E lembrando que a partir de agora eu vou estar fazendo as correções aí devagar aí do exame de suficiência, primeiro exame de suficiência de 2015, começando aí pela prova de bacharel, tá? Fazer a correção passo a passo aí. Infelizmente não tem como corrigir tudo de uma vez, porque eu faço sozinho os vídeos e fica meio pesado aqui pra mim editar, analisar a questão, fazer o upload, enfim. Mas é isso. Então é isso, pessoal. O gabarito tá aí. Se você quiser conferir, também tá aqui no site, né? fbc.org.br. Basta estar acessando. Valeu, galera, muito obrigado e parabéns a quem passou. Quem não passou, bora entrar com recurso para conseguir o tão sonhado e resultado positivo no exame de suficiência. E parabéns novamente, não me canso de dizer, parabéns a quem passou. E pelo visto, olhando aqui pelo meu Facebook, passou bastante gente aqui, né? Iraci Souza, né? Passou, parabéns, Iraci Souza. Meus parabéns, com certeza você estudou muito, mereceu. E tem aqui o amigo, amiga, Alessandra Bilar, tá aprovada. Parabéns, Alessandra. Aprovada no exame de suficiências. Isso aí. Merecido. Claudinha Almeida também tá falando que passou. Tem gente falando que passou aqui no Facebook, né? Na página aí do Contabilidade TV. Parabéns pra todo mundo aí que tá comentando aí. Agora, meus parabéns mesmo, vocês merecem. Com certeza estudou muito.
Então é isso. E continuem, por favor, acompanhando o canal no YouTube, youtube.com/contabilidadetv, porque as correções vão ser feitas agora. Valeu, galera. Fui!